Bom dia, meu nome é Wagner Moraes. Eu atualmente respondo pela Superintendência de Padrões Operacionais da ANAC. Hoje nós realizamos uma reunião aqui nas dependências da ANAC com a comunidade surda, onde tivemos a oportunidade de receber o João Avião. E o que eu gostaria de comunicar à comunidade surda é que nós iniciaremos um processo de estudo das regulamentações internacionais de forma a internalizar dentro da legislação brasileira condições para que a comunidade surda possa exercer a atividade de piloto no Brasil. Esse processo está apenas se iniciando, mas temos a convicção que em breve isso se tornará uma realidade no Brasil. Obrigado. Trata-se de processo administrativo instaurado no âmbito da Agência Nacional de Aviação Civil, ANAC, sobre a viabilidade técnica de pilotagem por pilotos surdos. Os autos foram inaugurados com o despacho número 007/2016, que determinou a instauração do presente processo com base no material encaminhado pelo senhor João Paulo Marinho dos Santos ao longo do ano de 2016. O referido senhor